Não sei o que aconteceu. Era pra eu levar ela pros vagalumes e ir embora. Graças a ela, eles iam mesmo produzir uma cura. O único problema... Meu Deus! Doutor! O que você tá fazendo aqui? É que ela morreria. Que mesmo que a gente achasse ela, ou por milagre achasse outra pessoa imune... Não faria diferença. A única pessoa que poderia desenvolver uma vacina morreu. Não! Não! Eu sei que a gente não tem mais nenhuma, mas... Mas o Joel ainda tá por aí. A gente vai ter que correr! Fala logo o discurso que você preparou e acaba logo com isso. Seu fim não vai ser rápido. Não dá pra parar a gente.